Dead Cells foi lançado hoje e ele já é um jogo que já estava sendo aclamado por muito tempo pelos jogadores e pela crítica. Mais de um ano em Early Access, o jogo sofreu diversos e diversos polimentos até chegar à sua obra final, que foi lançado hoje, 7 de agosto. Lançado aí pela desenvolvedora Motion Twin, lançado para Windows, Mac, Linux, PS4, Xbox One e Nintendo Switch, Dead Cells promete aí ser um dos melhores indies, ou se não, o melhor indie deste ano 2018 que nós teremos. Um jogo muito bem polido, muito bem feito e muito caprichado do seu início ao fim. E hoje nós iremos falar desse jogo aqui, apontando 3 pontos negativos e 3 pontos positivos nele. E assim, essa análise aqui você coloca na balança se vai valer a pena o jogo pra você ou não. Lembrando que esse vídeo aqui não é pra hatear o jogo, porque todos os jogos, por mais excelente que sejam, como o próprio Dead Cells, que está recebendo notas altíssimas, querendo ou não, existem pontos negativos. Nenhum jogo é perfeito, então a gente precisa apontar esses pontos aí para ter uma visão mais crítica, e assim, pode ser que alguns pontos negativos que eu fale aqui não sejam para você, porque essa análise também envolve a minha opinião, ok? Então, deixa seu like aqui embaixo, e se você não é inscrito no canal, se inscreve aí rapidinho, leva apenas 3 segundos para se inscrever, e vamos falar aqui dos 3 pontos positivos e negativos, mesclando, e eu vou alternar esses pontos. Eu acho que um dos pontos principais que a gente pode ver no Dead Cells, ele é considerado basicamente um Hookvania. Então você tem o seu personagem movimentando por um mapa formado de forma parcialmente procedural, e você vai e volta morrendo e repetindo o processo. E o primeiro ponto positivo que eu acho que mais chama atenção no Dead Cell é a sua animação e a movimentação do seu personagem. A animação, os pixels do personagem, o gráfico, a movimentação foi feita de forma muito polida, e foi polida desde o seu Early Access até agora, para deixar tudo perfeitinho para o jogador. Você sente os comandos respondendo muito bem, logo quando você inicia o jogo, você consegue já sentir ele fluindo. Não é o tipo de jogo que você pega e se embanana com o controle até se acostumar. Parece que você já se acostuma rapidinho ali, logo no primeiro mapa, com os controles, apenas aprendendo a estudar os inimigos depois. Eles conseguiram caprichar muito bem no level design e na ambientação e movimentação do personagem, a interação do personagem com essa ambientação. É tudo muito bem feito, tudo muito fluida, bonito de se ver, é uma coisa muito bela que chama mais atenção, uma das melhores coisas que Dead Cells tem a oferecer. Agora o ponto em contraponto negativo está em relação à progressão. Isso é um pouco característico de vários roguelikes, mas tem roguelikes que não são assim, eu particularmente acho um pouquinho ruim esse estilo. A progressão dele é muito lenta, você se sente pouco forte, você se sente morrendo muito e progredindo pouco. O que isso quer dizer? Por mais que você possa fazer alguns upgrades aí no meio do caminho, esses upgrades basicamente liberam apenas armas novas. Essas armas novas só vão garantir que você pode pegar elas, é como se você descobrisse armas novas, e essas armas agora podem ou cair de inimigo ou ser vendido, por exemplo. Ou conseguir uma arma aleatória no início, você desbloqueia uma habilidade que ele deixa aleatória sua arma, o seu arco e seu escudo. Mas se você descobriu uma arma nova, ou pegou uma arma nova, ou usou as suas células, que são a fonte base de upar armas e outras coisas, essas armas apenas são desbloqueadas para você poder conseguir ou não elas mais pra frente, elas não ficam com você. Morreu, perdeu tudo. E a única sensação de progressão que você tem são algumas habilidades que você pega, assim como grande parte dos Metroidvanias, que te permitem acessar áreas que no início você não consegue. Então, matando um chefe, você consegue, por exemplo, acessar um teleportador, que te leva para outros lugares. Ou, por exemplo, escalar uma parede, acessar locais que você não conseguia antes. Essa é a única progressão do jogo. Fora isso, você se sente progredindo muito pouco, coisas que eu via melhor, por exemplo, no Moonlighter, que é um jogo que você consegue ainda fazer uns upgrades e não perde totalmente os seus itens quando você morre. Então, é uma progressão que você se sente indo mais pra frente do que Dead Cells. Agora, um ponto positivo que eu amo nesse jogo são as diversidades de armas. Você tem arma para dar e vender. São armas de ataque próximos, desde espadas, espadas duplas, martelos, até armas de longa distância, como por exemplo lança-fogo, lança-chamas, chicote, arcos e vários também escudos que você pode usar, inclusive para dar parry nos inimigos. Eu não uso tanto escudo, não é muito meu estilo de jogo, então eu quase basicamente não pego escudo. Mas ainda assim, a variedade de armas é grande, você possui armas com sub-atributos ali diferentes, por exemplo, armas que dão 100% de dano a mais, mas em compensação você toma 100% de dano, ou armas que dão 50% a mais quando o inimigo está envenenado ou ensediado.
tem essa variedade ainda, você pode fazer upgrade nas armas, mas lembrando, esse upgrade vai morrer com você se você morrer. E fora ainda os sub-itens que a gente tem, né, que são espécies de armadilhas. E tem armadilhas que você joga e prende o inimigo, outras armadilhas que ficam atirando flechas por segundo, bombas que soltam uns pequenos bichinhos que ficam atacando o inimigo, bomba de fogo, bomba de gelo. Existem diversos e diversos tipos aí de sub-itens ou armadilhas espalhados pelo jogo, que aumenta muito mais ainda a liberação das armas. Inclusive você tem ali no início do jogo vários potinhos que mostram as armas que você já desbloqueou, como se fosse uma espécie de conquista ali mostrando que ainda falta muita coisa para você descobrir. E você consegue ter uma séria noção ali, mais ou menos, então, da quantidade de itens que possui o jogo. E um ponto negativo aliado ali com a lenta progressão dele está relacionado à repetição. Não importa se você já jogou já 50 horas de Dead Cells, liberou grande parte dos itens, você volta no mesmo mapa inicial, sendo obrigado a passar por ele várias e várias e várias vezes. Alguns roguelikes, você consegue progredir em mapas e conseguir acessar esses mapas por meio de atalhos mais fáceis. Eu gosto muito de dar o exemplo do próprio Moonlighter, porque ele é um jogo que eu joguei esse ano, que foi um dos que eu mais gostei. E acontece isso, quando você consegue passar ali a primeira dungeon, você desbloqueia a segunda, você pode ir direto para aquela segunda. Então a sensação de menos repetição é menor no Moonlighter. No Dead Cells não, você vai repetir várias e várias vezes a parte inicial, o que acaba ficando um pouco chato depois de várias vezes. Apesar que o jogo ele te motiva a seguir em frente, então isso aí acaba sendo mitigado pelo fato do jogo conseguir fazer isso. Mas ainda assim é chato toda hora que você morrer você pensar, vou ter que passar de novo por aquele mapa inicial com aqueles inimigos mais simples que eu já tô cansado de matar, já tô cansado de ir por ali. Em contrapartida você consegue fazer uma espécie de speedrun e desbloquear até umas portas que elas fecham com o tempo. Quanto mais rápido você for, mais rápido você consegue abrir essas portas. E assim você consegue desbloquear mais células pra upar e descobrir armas com seu personagem. Mas ainda assim, não é muito legal passar toda hora pelo mesmo início. Outro ponto positivo seria atrelado ao capricho total do jogo e ao tempo de game. Primeiro, o tempo de jogo é que ele não é um jogo gigante, você não tem um mapa gigante igual Symphony of the Night ou Hollow Knight, mas o tempo de jogo é reaproveitado pelo fator repetição que você tem nele. Por mais que eu tenha falado que o jogo ele depois começa a se tornar um pouco cansativo por ser repetitivo, isso demora a acontecer. Comigo, por exemplo, aconteceu depois de umas 30, 40 horas e ainda assim não foi o motivo de eu querer desistir do jogo. Mas esse fator repeteco e você querer descobrir mais do que tem pra frente acaba deixando o jogo com uma longevidade muito grande. E isso é muito bom pelo fato de que ele já é um jogo relativamente barato, ele tá custando R$36 na Steam. E, cara, um jogo que você compra por R$36 pra jogar mais de 50 horas é um bom investimento. Então, é um ótimo ponto positivo, um jogo com uma vida útil bem grande. Fora que ele tem ainda missões diárias que elas se atualizam, essas missões diárias mudam com o dia e você ganha recompensa fazendo essas missões diárias, que é bem legal. E também o jogo é um jogo muito caprichado, você vai encontrar sempre uma variedade boa de inimigos, uma diferença de level de design de cada mapa que você muda, cada mapa adiciona basicamente inimigos totalmente novos, você não tem aquele reaproveitamento de um inimigo que aparece no primeiro mapa e depois ele aparece numa outra cor no outro mapa, isso não acontece. Então os inimigos são muito bem feitos, são diferentes, com padrões diferentes, e mudam ali o seu design quase que totalmente, não deixando você com a sensação de estar matando apenas um inimigo com texturas diferentes, o que é muito bom esse capricho. E fora ainda a sua dificuldade, que engloba aí a sua gameplay, que também pra mim é um dos pontos positivos que deixa o jogo bem mais legal do que se ele fosse facinho, né? Eu gosto bastante de jogo sendo difícil, como vocês devem saber. E o último ponto negativo aqui está no fato da inovação. Sim, eu sei que todos os pontos positivos de Dead Cells, toda a sua jogabilidade, supre essa falta de inovação, mas ela ainda está lá. A gente tem elementos que já são super conhecidos hoje em dia, jogos Metroidvanias, jogos roguelikes, então você não tem uma grande assim inovação no jogo, mas ela é suprimida pelo capricho dos desenvolvedores. Mas ainda assim você não vai ver basicamente nada de novo em Dead Cells, coisas que você já não viu em jogos aí, roguelikes ou Metroidvania. Se você já jogou muito esse jogo, Dead Cells vai se parecer muito com esses games pra você. Ele se parece muito, principalmente pra mim, com o Rogue Legacy, só que muito mais bem feito. E é meio complicado essa questão de inovação, eu até entendo, no meio dos Metroidvanias, né, cara? É uma coisa meio difícil você encaixar mais coisas novas. A não ser que você inove muito numa história ou algum sistema de combate, é muito complicado você fazer esta inovação.
Então essa daí é a minha análise, meus pontos positivos e negativos de Dead Cell. Deixa aqui no comentário o que você achou de negativo, se você jogou. O que mais você gostou no Dead Cell, se você tá jogando. Provavelmente as pessoas agora estão começando a pegar o jogo agora. Mas se você já jogou no LX, não deixe de comentar aqui. Eu acredito que Dead Cell vai levar aí o título pelo menos de melhor indie do ano. Muito provavelmente, pra mim ele compete junto com o Moonlighter, que é um jogo que eu gostei bastante. Então merece total atenção de vocês, ainda é um jogo barato que vai te dar uma grande longevidade. Então é um jogo que eu recomendo bastante, mesmo se você não gosta muito de repetição ou de uma progressão lenta, ele ainda assim vai valer a pena pelo seu preço e pelo seu capricho total. Então esse daqui é o meu vídeo, deixa o seu like aqui embaixo, se não é inscrito, se inscreve aqui no canal. Eu fico por aqui, grande abraço, até o próximo vídeo e fui!